Aquela vinha reservada, era aquela. É o talé. Senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem na linha número 3. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Senhores passageiros, o comboio suburbano CP Lisboa, procedente de Azambuja e com destino a Lisboa.
Obrigado.